O trânsito de Presidente Dutra poderia ser bem melhor e fluir com mais facilidade se os condutores de veículos contribuíssem fazendo a coisa certa. Veja quantas irregularidades foram flagradas. Aqui, encontramos carros estacionados a menos de 5 metros da esquina. Nessa outra situação, são motos estacionadas na frente de garagem. Com os vanzeiros, as irregularidades são ainda maiores. Eles param onde querem e nem se preocupam se é em fila dupla ou no meio da rua. Essa é a Rua Magalhães de Almeida, um dos pontos mais movimentados do centro da cidade e do comércio local. Aqui, os motoristas têm uma via de mão única e, além de estacionar em locais proibidos, ainda fazem fila dupla, dificultando ainda mais a passagem de outros veículos.